E aí pessoal, tudo bem? Tudo certo? Olha só que notícia legal. Autorizaram os concursos do estado de Pernambuco da área de segurança pública. E aí você não pode deixar de saber as informações aqui para que você já comece a estudar e já focar nos estudos. Eu estou aqui do... em frente, aqui tá o meu os meus. A, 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 o meu telepront aqui, o chat, e aí eu já consigo ver aqui, ó. Matheus Oliveira tá com a gente, seja bem-vindo. Petrus Barbosa fala assim, ó. Depois de uma eternidade, parece que finalmente vão sair esses concursos de Pernambuco. Verdade, hein, Petros? Nós estávamos aguardando esses essa autorização há algum tempo e agora saiu, hein? Agora saiu. Agora a Sabrina tá falando aqui, ó. Pelo que tem polícia científica não está incluída. É, realmente eu acho que não vamos ter. É, no pacote não está a polícia científica, tá bom, Sabrina? Aí é, é, vamos falar todos vocês aí, quem tá com a gente aí, se quiser falar da onde tá, da onde tá... É, é, é... Da onde está falando é muito interessante para que a gente comece, propriamente dito, esse bate-papo com vocês, afinal de contas, foram autorizadas mais de 3 mil vagas. Renato está dizendo, mas da polícia científica ela não autorizou. Não autorizou, tá bom, Renato? Não autorizou. que mais? Quem mais? Quando sai o edital, nós vamos falar aqui, Iago. Quais são as próximas providências a serem percorridas. Ó, oh, o Yuri tá falando aí de Uberlândia, Minas Gerais, quem mais, quem mais, quem mais? Quem mais tá falando aí, por favor? Vamos pra cima, afinal de contas, nós estamos aqui, ó, juntos com você, o Gran Curso tá junto com você, ó, Petro está falando de Recife, Pernambuco, aqui em Brasília, sol, em sol de brigadeiro, bem legal, Para aqueles que não me conhecem, eu sou o professor Leandro Antunes, sou Professor de Direito Penal, Penal Militar. Processo penal e processo penal militar. Trabalho com concurso há 20 anos, hein? 20 anos. E olha só, hein? A, a, a Gisele tá falando aqui, estava ansiosa por esse momento. Tem gente falando do Acre, olha que legal, todo o Brasil aqui conectado com a gente do Gran Curso. É muito interessante porque sexta-feira saiu Paraíba, pertinho ali, e você vai ver que várias e várias o quê? Várias e várias informações que nós vamos começar a Agora, é, anotem alguma coisa e também a gente vai deixar disponibilizado aqui para que a gente possa falar um pouquinho com vocês dessa preparação. Já digo a vocês, se você tem interesse em fazer algum desses concursos que estão relacionados aqui, digo para você o estudo deve ser imediato. Comece o mais rápido possível. Comece o mais rápido possível. Beleza? Vamos para cima. Presta atenção. Olha ali, ó. Olha lá para você ver. Foram autorizados, foram autorizados os concursos da área de segurança pública do Estado do Pernambuco. E no Estado do Pernambuco você vai perceber que nós vamos ter 3.000... mil, foram autorizadas 3.805 vagas, cargos de soldado, cargos de oficial. Cargos de agente de polícia, escrivão de polícia e delegado. Toda vez que a gente vê essa questão de autorizado, porque autoriza-se a realização do certame. Claro que essa autorização, antes dessa autorização, a precede o quê? Precede um estudo até das finanças do Estado para ver se pode contratar até onde pode contratar. Final das contas, a governadora ontem anunciou essa autorização e agora tem-se 90 dias para a realização dos trâmites de que? De chamamento público, escolha da banca, contratação e a publicação do edital. Beleza? Muito importante. Mas vamos detalhar alguma coisa para que você já comece a se preparar. Olha lá, preste atenção comigo pois bem, 3.805 vagas em todas as áreas da segurança pública. Aí você vai ver o seguinte, ó, para a Polícia Militar, atentos a isso, que é o que tivemos o maior número de autorizações de vagas para a Polícia Militar, Polícia Militar de Pernambuco. Nós vamos ter o concurso para soldado, para praças 2.400 vagas. Vejam vocês, atentos a isso, vejam vocês que o claro que se tem na Polícia Militar de Pernambuco é 8.034. Cerca de mais ou menos, mais ou menos, um terço, um quarto de vagas estão aí elencadas. E oficiais. Tem-se um claro de 1.211, mas só foi autorizado 300. Então, nós temos: vamos ter o concurso de soldado para 2.400 vagas e de oficial, 300 vagas. Muito importante: são 2.400 vagas. Vai ser chamamento imediato para os 2.400? Tudo isso vai ser delimitado aonde? Pelo edital. São 300 vagas para oficial. Como é que vai ser? Vai ser sem no ano, sem no outro, 100 no outro. Vamos aguardar o edital. Já está autorizado para que o estado, através da banca, selecione 300 para fazer o CFO e 2.400 para fazer o que? Fazer o curso de formação de soldado. Beleza? Tranquilo? Vamos seguir Aí você vai ver também que. Olha só a remuneração, professor. E aí, quanto que ganha aqui um segundo tenente? Olha só, um segundo tenente aqui. Você vai verificar comigo que ele ganha nove mil reais. Tá aqui, ó. 9 mil reais. Aqui, ó, pelo tempo de serviço, você vai melhorando. E um soldado, aí você vai ver aqui, ó, esse valor aqui, mas tem mais vale refeição e gratificação de risco. Professor, quanto que é a gratificação de risco? Aí você vai ver aqui, ó. Gratificação, fora isso, no concurso anterior, a gente tinha uma bolsa de formação profissional que ganhava isso aqui, ó. Tinha essas remunerações aqui. Tá bom? Só para vocês terem ideia, de acordo com o último edital. Professor, Pode ter alguma mudança? Claro, o edital já tem algum tempo que não sai concurso para Pernambuco. Então a tendência é que tenha melhorado. Beleza? Vamos continuar. É em relação ao último concurso: o último concurso foi em 2018, meus queridos. Olha aí, ó. No mínimo nós temos cinco anos. E o último concurso nós tivemos 500 vagas para soldado e 60 para oficial. Essa IAAP foi a que foi a banca responsável, uma banca específica aí do Pernambuco, né, gente? A gente aqui, nível nacional, não tem muito conhecimento dessa banca. Mas teve esse concurso em 2018: 500 soldados, 60 oficiais. Diferentemente desse, que vão ser 300 para oficial e 2.400. A necessidade de chamar muita gente. Vejam, Paraíba teve, Paraná, São Paulo, vários e vários, vários e vários. Mas analisemos o último concurso para que você tenha como referência. Professor, eu estou começando, é, é, começando a estudar agora. Quais matérias eu estudo? Estuda como referência o último edital. É isso é muito importante para você já começar. Porque se você começa aí, desenvolve os seus estudos lá na frente. Você vai conseguir obter aprovação. Olha só, presta atenção comigo. Quais foram os requisitos? Atentos, hein? Alô! Alô! Quais foram os requisitos? Quais serão os requisitos para que eu possa entrar na Polícia Militar, seja para soldado, seja profissional? Se liga nesse ponto aí, ó. Para soldado, para praça, eu tenho que ter ensino médio completo. Para oficial da PMPE, eu tenho que ter o curso superior em direito. Atentos, hein! Atentos! Você vai verificar que para entrar na polícia tem que ter 18 a 28, ó! 18 a 28 anos. Beleza? Tem que ter CNH carteira B tem que ter no mínimo 1,65 para homem e 1,60 para mulheres. Isso é o que está estabelecido como requisito para a polícia militar do Pernambuco. Vejam vocês, 18 a 28 anos para todos. É ser habilitado categoria B para todos. 1,65 e 1,60 também altura para todos. Beleza? Vamos adiante, só para você ter uma noção: eu tenho a prova objetiva, depois eu vou ter o exame médico, o TAF, o exame de aptidão física, e aqui a gente vai ver é mais uma questão relacionada à saúde, né? E nós temos o curso de formação. Vejam vocês aqui, que são cinco etapas nesse certame. Algo que é comum nos concursos de atividades policiais, de carreiras policiais, no mínimo cinco cursos. Vejam que aqui foi estabelecido o curso de formação como uma das etapas. Geralmente, as polícias militares, quando a pessoa já entra no curso de formação, ela já é policial, ou seja, ela já teve uma decisão geral, já teve uma homologação do resultado final. Tá bom? Continua comigo. Na prova objetiva da Polícia Militar do Pernambuco, você vai ver para o concurso de soldado, foram quatro horas de prova na qual foram estabelecidas quais matérias? Português, Matemática, Geografia, História, Direitos e Garantias Fundamentais. Num total de 80 questões. Percebam que aqui existia. Que você tinha que tirar o um mínimo em cada uma das disciplinas, com esse. Todas elas, olha lá, ó. Todas elas aqui você tinha que ter o um mínimo, ó. 6, 4, 4, 4 e direitos e garantias fundamentais, 6. Português e direitos e garantias fundamentais, 6. Até porque tinha um número maior de quantidade de questões. O, o Iago tá falando comigo aqui. Que aumentou para 30. Beleza, Iago? A gente está pegando como referência o último edital e pode ter acontecido alguma alteração legislativa estadual. Muito obrigado e vamos, começar, vamos continuar, tá bom? Petros também está falando isso. Muito obrigado. É, vamos adiante e presta atenção aqui. Se você quer estudar para o concurso de soldado, essas foram as matérias do concurso anterior. Então vale a pena já o quê? Ó. Focar nos estudos dessas disciplinas. Beleza? Tranquilo? Muito importante você tocar nelas. Agora vamos lá. Oficial. Oficial. Você sabe que é um pouco mais difícil. Bacharel em Direito. Analisemos aí quantas questões foram. Presta atenção comigo. Para você ter referência de como pode vir o seu edital. Tá bom? Olha lá. Eu tive Português. Língua estrangeira, inglês ou espanhol, estatística básica, informática, e aí 30 questões, tem que tirar 9. E aí, 40 questões de que? Constitucional, administrativo, penal, processo penal, penal militar, processo penal militar, direitos e garantias fundamentais. Veja que aqui, ó, o, o, a questão relacionada com o constitucional está bem elevado aqui. Porque tem tanto direito constitucional aqui e direitos e garantias fundamentais aqui, na é verdade, e tem a legislação específica da PMPE. Vejam vocês, e aí eu faço também uma reflexão. Vale muito a pena você que está estudando para o concurso de delegado da Polícia Civil de Pernambuco, fazer os dois, CFO e Delta. Porque vocês vão ver que muitas das matérias que você estudar para o oficial vão ser as matérias que vão estar tá lá no Delta. Beleza, se liga nisso. Isso aconteceu muito aqui no DF no último concurso. Analisemos aí, vamos para frente. E aí, você vai ver. Vamos dar uma olhada no exame de aptidão física, né? Muita gente, fica, caraca, e aí? Vamos lá. Você tem a natação em 50 metros, na qual os homens têm que fazer em um minuto e as mulheres, um em 10. Tem que ter, ó, os homens têm que fazer cinco barras. As mulheres têm que ficar pendurado no mínimo 25 segundos. Tem salto em distância, olha lá, ó. Mínimo 3 metros, ó. 3 metros com até 3 tentativas. E, os, e as mulheres 2,80 metros em até 3 tentativas. Abdominal, homens 40 repetições em 1 um minuto. Mulheres 36 em 1 um minuto. E 2 e 400... Os homens têm que correr em um, 1 um minuto e 30 e as mulheres 13 e 30. Índices um pouco acima, né? Temos que treinar, temos que treinar. É, eu digo para vocês por quê? Porque eu faço esse teste já tem aí 26 anos, né? Para aqueles que não me conhecem, além de professor, sou tenente coronel da ativa da Polícia Militar do Distrito Federal. E digo para você o seguinte, todo ano eu tenho que fazer esses 2.400 aí. Não é fácil. O último agora, pela minha idade, tenho mais de 40 anos. Eu tive que fazer 100. Tive que treinar e para conseguir aí, hein? Então, mas o que, que eu te falo? Foi bem na prova objetiva? Aí você vai começar a treinar efetivamente o TAF. Antes disso, corridinha, uma malhação. para o que? Para te ajudar na abstração de conhecimento. Isso ajuda muito a atividade, principalmente aeróbica, é comprovado cientificamente. Beleza? Vamos adiante, meus queridos. Vamos adiante. E aí, e bombeiro, professor? Bombeiro foram autorizados. Atentos, ó. 600 vagas o concurso de soldado. 60 vagas para o concurso de oficial. Bombeiro militar, ó. CBM Pé. Beleza? Tranquilos? E aí, você vai ver, olha só, a remuneração está aqui. Vamos pegar a de. Segundo, ó, de 1 de junho de 2022, né? Aí você vai pegar aqui, ó, um segundo tenente, 10 mil. Um soldado, olha só, ó, você já vai ver aqui que já houve algumas modificações aqui, beleza? Tranquilo? É, vamos lá, nós temos, de acordo com o último edital, nós tínhamos a questão da bolsa, né, ó, da bolsa aqui, na qual o segundo tenente era essa remuneração. Nada mal, né? Nada mal. Ah, o Apolo tá falando aí. Bom dia, professor. Eu tô falando aqui de Garanhuns. Seja bem-vindo, seja bem-vindo, Apolo. E o último concurso, vejam vocês, foi em 2017 Soldado, 2018, oficial. Professor, 2017 Soldado, 2018, oficial. Eu quero ser bombeiro. Posso seguir esse edital? Pode. Pode, pode seguir esse edital e vamos ver aqueles que querem ser bombeiros. Quem sabe pode dar certo de você fazer o de soldado PM e bombeiro. E talvez polícia civil. Não não fiquem fixados na mente: ah, só vou fazer esse. Não façam os três. O fato é que tem que estar lá, seu nome lá no Diário Oficial. Beleza? Tranquilo? Segue comigo. E aí, né? O último concurso foram 300 vagas para soldado e 20 para oficial. Professor, quais foram os requisitos? Atentos, hein? Ó, para soldado foi ensino médio e para oficial qualquer curso superior. Vejam, 18 a 28 anos, mas me confirme aí, muito provavelmente deva ser igual de igual da Polícia Militar, ter aumentado para 30, mas o último, de acordo com o último edital, 18 a 28 anos. Vejam vocês que para bombeiro militar tem que ter categoria B 1,65 de altura para homens 1,60 para mulheres beleza tranquilo vou seguindo e conforme teve no concurso anterior de, das, pra, é, é, de, de da polícia militar nós tivemos aqui também para os bombeiros prova objetiva exame médico TAF exame de aptidão física e também tivemos o curso de formação Quais foram os as questões vamos lá soldado foram quatro horas de prova e asseveram aqui que se você percebeu você não me fez a pergunta não teve redação não teve redação mas bora lá ó aí eu tive português informática matemática, Raciocínio lógico, física, constitucional, atualidades e história de Pernambuco. Vejam que de 80 questões você tem que tirar, no mínimo, 24 questões, e de acordo com o grupo aqui, né? De acordo com o grupo aqui. Interessante essa forma de ter o um mínimo em cada um dos grupos. E de oficial, professor? Oficial. Atentos, qualquer curso superior. Foram 5 horas de prova, 70 questões e cobrou português, claro, inglês ou espanhol, informática, matemática, estatística básica, raciocínio lógico. Aí cobrou física, química, biologia, específica dos bombeiros. E aqui, ó, constitucional, administrativo, legislação específica para os militares de Pernambuco. E o quê? E. Direito penal militar, beleza? Então, olha só, 70 questões e você tinha que ter o que? Ó, fazer aqui ao menos 20 pontos nessas aqui, ó. 6, 6, 4 e 4. Beleza? Tranquilos? Vejam vocês que praticamente a mesmo o mesmo conteúdo de oficial PM, mesma coisa de oficial BM, se ligou? Soldado nós tivemos as questões. lógica, que física, química e matemática, física, química e biologia inerente a bombeiro. Tá bom? Beleza? Então tá. Feitas essas considerações, vamos verificar aqui como é que foi o TAF. Barra. O homem tem que tirar seis e a mulher tem que fazer no mínimo 25. Veja, o acréscimo de uma barra a mais em relação ao PMPE. Flexão abdominal: 40 em 1 um minuto. 36 em 1 um minuto. Salto horizontal estático: 1,80m para homens, 1,40m para mulheres. Corrida de 2,400, mesma coisa: 11 minutos e 30 segundos para os homens, 13 minutos e 30 segundos para as mulheres. Corrida de 50 metros: não tinha. Na PMPA, 8 segundos. E nas mulheres, 9 segundos. E natação. 50 segundos 55. lembro que da polícia era um minuto e um minuto e 10 é verdade? então também os índices foram um pouquinho mais o que ó subir um pouquinho o, o sarrafo para os bombeiros. Beleza tranquilos Mas vamos adiante e fica ligado nesse ponto vamos adiante agora vamos falar aqui ó é esse de soldado, esse de oficial não é verdade? também praticamente a mesma coisa dos índices. Agora vamos falar a respeito da polícia civil do de Pernambuco. Muita gente está aguardando, né? Falamos de polícia militar, falamos de bombeiro militar e agora polícia civil. Quantas vagas para o sul? Quais requisitos? O que deve estudar agora? Agora que nós vamos passar para você. Delegado Polícia Civil do Pernambuco. Nós temos uma vacância de 188 cargos vagos de delegado. Vamos ter 45 vagas nesse edital. A gente, nós temos uma vacância de 4.812 e vamos ter, julgo até falar, apenas 250 agentes. Aqui talvez pode ter muito cadastro reserva, hein? E escrivães. Nós temos uma, um cargos vagos 306 e vamos ter 150 vagas. Vejam vocês aí, ó. Para o cargo de agente, muita vacância e poucas vagas. Quem sabe tem um cadastro de reserva grande aí e você tem que fazer e tem que ir bem classificado. Beleza? Então tá, feitas essas considerações. Ó, quanto que tá a remuneração? Aí você vai ver, de acordo com o último edital. A gente sabe que houve um aumento. Veja, delegado era 9 mil, agente 3.276. E escrivãs, 3.276. Geralmente nas legislações é, agente e escrivão tem a mesma remuneração. Feito essas, essas análises aí, vamos adiante. Quando que nós tivemos o último concurso? Aí você vai ver, ó. Foi CESP, né? Sebrasp. 650 vagas em 2016 2016 é que tivemos aí o que? é que tivemos o último edital, beleza? o último edital é, eu não estou conseguindo mexer aqui ó parece que acabou a bateria aqui, câmera me ajuda aqui agora eu vou, deixa eu ver, acho que voltou deixa eu ver, não voltou não, deixa eu ver ele vai arrumar aqui pra mim e aí? E aí vamos lá, quais foram os requisitos? Quais são os requisitos? Professor, quais os requisitos para que eu possa entrar na Polícia Civil de Pernambuco? Olha lá, vamos embora. Para o concurso de agente escrivão, atentos, qualquer curso superior, ó. qualquer curso superior, beleza? Qualquer curso superior. E para delegado é um direito. Vejam todos vocês que vocês precisam ter carteira B e para delegado tem que ter o quê? Ou três anos de atividade jurídica ou de atividade policial. Tranquilos, vamos seguindo. Quais são as etapas? Eu tenho uma prova objetiva. Eu vou ter uma prova discursiva, uma prova de digitação, essa só para escrivão. Depois eu tenho o TAF. Depois eu tenho psicotécnico, médico, investigação social, avaliação de títulos e o curso de formação. Beleza? Ó, quantas etapas aqui, ó! Várias e várias etapas. Discursiva, atentos, digitação. Para o descrivão, nada mais justo, né? Imagine você passar em todos se você não sabe nem, nem pegar assim você sabe direito. Então é necessário todas essas fases. Mas você vai ver que todos os concursos de carreiras policiais basicamente têm essas fases. E você vai notar que oficial PMPE e delegado, bacharel em direito, oficial de bombeiro, agente e escrivão, qualquer curso superior, soldado BM, soldado PM, qualquer nível médio. Vamos para cima. Passa aí, passa aí mais slides. Vamos ver qual foi a última prova. A última prova de agente e escrivão. Nós tivemos português, informática e atualidades, que foi uma para a questão da redação, que foi tema de atualidade. E nós tivemos direito constitucional, administrativo, penal e processo penal. 60 questões, não é verdade? Vai adiante. 5 horas de prova. E de delegado. Delegado foram 100 questões, mas olha aí ó: medicina legal, criminologia. Aí tivemos legislação estadual, penal, processo penal, penal, processo penal extravagante, constitucional administrativo, civil, empresarial, tributário, ambiental e eleitoral. Olha para mim aqui, você vai ver que de delegado teve algumas matérias, muitas dessas matérias, que não teve para oficial. Né? Vamos colocar umas cinco matérias, mas vejam que constitucional, administrativo, legislação da legislação estadual, cai, penal extravagante, administrativo. Então, tem muitas matérias comuns e muitas matérias diferentes. Se tiver, por exemplo, aí, no mínimo uma diferença de um mês ou mais de uma prova para outra, posso te orientar? Vale a pena você fazer. Sério pessoal? Sério, não tenho dúvida disso. Vamos adiante, segue comigo. E você vai perceber o seguinte: ó, a gente escrivão, a prova discursiva valeu 20 pontos, e era um texto discursivo na qual você tinha que ter o que? Em até 30 linhas, beleza? A prova objetiva e a discursiva foram 5 horas de prova, e você tinha que o que? Fazer tanto a prova objetiva como a redação. E a redação você não poderia tirar menos que 10 pontos. Tranquilos? Vamos adiante. É para ofi é para delegado, né? Delegado, você vai ver que foi em duas partes. Primeiro eu, eu tive duas questões dissertativas que você tinha que fazer em até 10 linhas, valendo 10 pontos cada. E a segunda foi uma peça de conhecimento penal e processo penal, APF, um recurso, uma portaria, algo desse tipo, 60 linhas, você tinha que tirar o quê? Tinha o valor total de 30 pontos. Então eram 50 pontos. O aluno tinha que fazer no mínimo 25. Toca para mim, diferentemente do concurso de agente de escrivão, tem um dia específico para a prova discursiva de delta Beleza? Já de escrivão e a gente, mesmo dia, 5 horas de prova. Tá bom? Continua aí. Aí você vai ver o seguinte: ó, para Delta aí, ó, 3 barras homem, 15 segundos de suspensão mulheres. Aí teve o impulsão horizontal: 1,70 homem, 1,35 mulheres. É, natação: 1,15 segundos homem, 1,30 segundos mulheres. 2.412 minutos masculino e feminino 2.000 metros. Olha para mim, os índices para delta um pouquinho menor. Estão analisando também a atividade, atividade que vai ser desenvolvida após a posse. Não é verdade? Então tá, coloca aí, vai. Fato agora é o seguinte, você já sabe quais foram os últimos editais e perceberam que nós temos... Mais quase 4 mil vagas que serão é, preenchidas após os concursos que nós vamos ter agora da Polícia de Pernambuco. Tivemos oficial e praça, tanto bombeiro e oficial da Paraíba, e tivemos também um pacote no Pará, não é verdade? No Pará. Então, meus queridos, agora é hora de você focar focar muito nos estudos. Eu sempre falo o seguinte, quem estuda pré-edital sai na frente, mas sai na frente aquela pessoa que estuda focado desde já. E professor, e aí, como a gente faz em relação a material, em relação a exercícios? Eu não tenho dúvidas que o melhor material no mercado nacional, o melhor curso de preparação é o Gran. E aí a gente passa para vocês. Coloca aí para mim, ó, você vai ver o seguinte, ó. Prestem atenção. Dia 14/8 nós vamos ter uma nova um lançamento aqui, um novo lançamento que é a nova assinatura ilimitada Vitalice. Vai ser dia 14/8. Todavia, se você já tiver interesse, você já pode adquirir a nossa assinatura ilimitada, beleza? O Netflix do concurso. Por que, professor? Tá lá o curso do Gran para Delta, só que eu não gostei desse professor de criminologia. Pode passar para esse? Pode. Penal. Processo penal e assim por diante. Tá bom? Segue para mim. E aí, você vai ver aqui, ó. Assinatura ilimitada está vigente. Esses valores, tá bom? Interessante muito o amigo social com mais quatro. Você mais três amigos. Beleza? Pode seguir. E por que o grão? Tá aí, ó. Você pode aprender tanto por videoaula, por PDF ou por audiobooks. São os melhores professores do Brasil, estão aqui. Nós temos vários é, aplicativos. O GRAN Questões já superou as duas, os 2 milhões de questões. Tem o Fórum de Dúvida com os professores, monitoramento, desenvolvimento, tem uma tecnologia, uma plataforma extremamente intuitiva e rápida. O fato é o seguinte. Quem quer arruma um jeito, quem não quer arruma desculpa. 3.805 vagas. Agora é a sua hora. Foco nos estudos. Vamos para cima? Então, tá. Feito essas considerações, vamos acompanhando aqui os desenrolares das. De todas as fases, nós vamos aqui manter, vamos ficar atentos e vamos informar vocês. E qualquer coisa, não esqueça lá do blog do Gran. e também eu também estou à inteira disposição lá no nosso Instagram, Leandro Antunes com 2 dois dois r er. Beleza, então vamos para cima, meus queridos. Não tem jeito, e deixa eu falar outra coisa para vocês: não tem fórmula mágica, não existe fórmula mágica. Você tem que sentar bundo na cadeira e estudar, beleza? Um grande abraço a todos, fiquem com Deus, ó. A minha continência aos futuros agentes de segurança pública do Estado de Pernambuco. Fui.